Olá pessoal, olha aqui a L14, ó. Ela abriu ontem, pessoal. Ela tava muito mais escura, bem escura mesmo. Ela já tá ficando vermelha. Ó, essa daqui, ó, que lindeza! Fazia muito tempo que ela não abria. Essa noite agora deu mais um chuvisqueiro, ó. Tá chique, pessoal. As rosas tá muito florida, ó, muito florida mesmo. Olha que coisa linda! Tem mais rosa aqui, viu, pessoal. Essa Júlio César perfumada aqui também, ó. Olha isso, que coisa chique, ó, rapaz. E ela tem aroma mesmo, viu, galera. A tobatinha aqui, ó, cheio de bagunça em cima. E vou mostrar pra vocês quem tá abrindo também aqui, ó, soltando flor, ó. Olha aqui, ó, viúva negra, ó. Ai, deixa eu tirar esse matinho aqui. Sai, Duque, sai, Duque, sai. Sai, Duque. Ó, viúva negra, top demais. Olha aqui as rosas, ó. Olha isso aí. Chique, galera. Mais aqui, ó. Ó, essa daqui também, ó, vai abrir, muito arrumada. Sai, sai, Duque, faz favor. E o pé de pimenta biquina, onde nasceu esses tempos, eu até mostrei ela como é que tá carregado. Ó, top de linha, né? Essa daqui é chique. Olha aí, ó, só rosa diferenciada, pessoal, ó, só rosa chique. Mas por quê, Flávio? Porque, pessoal, é só que o sol tá bem pancada, tá? Você viu como é que tá murchando as flores? Aí, ó, aí ela tava soltando o botão, abriu, ó, deu tempo pra vocês verem, ó, que coisa linda. A patuma, que é diferenciada, né? E essa amarela aqui, através do sol, o sol tá muito forte, então ela não fica bem amarelinha. Ela dá uma clareada boa. É isso aí. Tchau, obrigado.